Caio, depois daquela goleada na última rodada, o maior adversário do time hoje vai ser o excesso vamos de ver, confiança. Vamos ver, a já. Fase é boa, o ataque anda funcionando. Joga meia hora tá aqui. Tá sobrando confiança. E tá aí pra vocês a escalação do time da casa, olha só. Time escalado no Los Angeles, 4-4-2. 2-1 bem espalhado. Mim. Foi jogar o esquema meia que hora, quase acabou com a seca do Liverpool em 2014. Era um time mortal no ataque, com o Sterling jogando de meio avançado. E o Suárez e o Sturridge cansando de fazer gols. Virada de jogo. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Tabela bem feita. Carters. Vai pintar ataque perigoso. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Passe completamente errado. Saiu, né? Arremesso lateral. Cortado ali o passe no meio do caminho. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Passe errado. Entregou a bola de graça. Stop o Can. Devolveu a bola. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Pode. Bola enfiada. Está livre para avançar. E está lá dentro. Gol! Para fazer 1-0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade para tentar impor o ritmo deles agora. Uma linda finalização com efeito, Caio. O goleiro não teve culpa nenhuma. Nenhuma. Foi totalmente traído pela curva da bola. Vamos ficar de olho nesse ataque. Tem que sair rápido para aproveitar o contra-ataque. Tocou de volta. Olé, Rodolfinho. Nessa dividida a bola chupa sobrou. Nada, quem fez o gol foi eu. Pra sair rápido no contra-ataque. Sou azulzinho. Então vamos jogar meia hora aqui. Que é primeira partida caiu. Tava 60 minutos avançando. Mais ou menos de jogo. Aí acabar isso aqui dividida vamos fazer limpa, a volta. Roubou a bola. Passe bem interceptado. Valendo 50 milhões de euros. Que isso? Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Stop, Elkan. Bola enfiada que pode levar perigo. Tem que aproveitar a chance. Escanteio mais dois minutos, marcado. Hein, Gê? Tem companheiro perto, a cobrança ficou curta. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. E essa foi pra fora, mas assustou o goleiro e saiu por pouco. O melhor é sempre cabecear pra baixo, Thiagão. Mas a intenção dele não foi ruim, não. A bola raspou. Agora ele vai sair. Aqui. Agora vamos na volta. 3-1, primeira partida pra mim. Agora ele vai sair.
Espera ele convidar. Never enough. I can say except this long awaited rest is a good thing, and all good things must come to an end. It's right in front of me, so there's no reason to pretend, except I'm afraid to die. If this were a movie, you'd be taking our kids to school, and I will be Channing Tatum or somebody, somebody cool. But years from now, if you could make them proud, you could leave the world and feel like the things you hope to do. Cause honestly I don't feel ordinary, cause I haven't left my house in a while. Tell them that it's only temporary. But that's never enough. A classificação mostra que uma vitória pode decidir a parada em favor do time da casa. Graças à regularidade ao longo da temporada, o time merece estar nessa situação. Confira aí como começa o time anfitrião. O time entra hoje no 4-4-2. Bela bola enfiada. Que Nossa. Perigo, bola enfiada na medida. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, Leif segue falou, o jogo. Nossa. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Ah, o adversário estava ligado quem, ali para interceptar. Se tiver alguém assistindo essa bosta até aí. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Na Copa da Alemanha tinha 32 times, 20 da primeira e 12 da segunda. Tem dois times da Série B na final, para você ver. E a defesa acabou com a festa? Sim mesmo. O negócio não é o time, Stop o negócio é quem controla o time, né, velho? Sistema nervoso. Aí ele se livrou da bola, né? Ele tem espaço para avançar na lateral. Tem que melhorar essa marcação sua. Tá? Que belo chute! Ah. Vai bem o goleiro para encaixar. Pegou a bola de volta. E ele se manda pro ataque com a bola. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. Chega a defesa para interceptar. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vai pintar ataque perigoso. Stop o Can. Ninguém chegou, ele vai embora. Foi pro gol, no poste.
O passe não chegou ao destino. Bom corte. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Stop o Khan. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Chance para tomar a frente. No último segundo, que belo desarme. Bola enfiada, pode ser perigosa. Eles seguem buscando a finalização. Olha a chance de gol. Ele perdeu. Fora! Que chance incrível para tirar o placar do zero. E de tão perto assim, faltou tranquilidade para ele, Thiagão. Faltou frieza para definir a jogada. Tá sem marcação e ele vai avançando. Falta marcada. E jogadinha é ensaiada? Perigosa. Será que rola uma jogadinha ensaiada? A arrancada é boa e pode ser perigosa. Abriu o jogo na lateral. Se caprichar é gol. E esse pode ser o gol do título, Caio. Eles fizeram tudo direitinho. É só manter a cabeça no lugar, não pensar na temporada e focar nesse jogo. Vai dar tudo certo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Pode ser um ataque bom. Vamos ficar de olho. O Pe... bateu pro gol. Olha o gol. Caio Ribeiro, o time tá com a taça na mão. O título tá muito bem encaminhado, Thiago. Mas não é hora de comemorar ainda. A vantagem é confortável, mas o adversário não tá morto, não. Bola enfiada, tá livre para avançar. Defendeu! Escanteio marcado. Saiu a cobrança do escanteio. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Perdeu a bola nessa dividida. A finalização saiu meio de raspão. Isso, né? Por isso o goleiro não teve nenhum problema. Zagueirão chegou e disse aqui não. Vamos ficar de olho nesse ataque. Stop o Khan. Dentro da área. É pênalti. Tá marcado. Ai, não. Não tem como ser diferente. Cartão vermelho porque o perigo de gol era claro. Amarelo. A arbitragem tomou algumas decisões estranhas, Thiagão. Mas não dessa vez. Lá. O lance estava claro. E bateu bem. Gol! É que
que eu faço aqui? Bora já. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Arriscou no meio da rua e dava para ter batido melhor do que isso na bola, né? Opa, entrega não. O juizão apitou e temos... E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Agora 2-1. O Jé pra ganhar agora tem que fazer 4. É. Fazer 4-2, né? Pelo menos, pra ir pra terceira partida. Devolveu a bola. 5-2 ele ganha. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Tentou o passe, entregou de graça pra defesa. Difícil, mas não é impossível. Ele quer jogo, veio buscar a bola. Vai aparecer uma oportunidade. Salvou em cima da hora e a defesa fica com a bola. Menos, fica mais difícil. O contra-golpe está armado. Bola enfiada com consciência. Chance perigosa. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Mais jeito do que força. Linda batida colocada. Como você adora dizer, Thiagão, foi um gol de finesse shot. Exatamente, Caio. Finesse shot. Tá um monstro passando a bola hoje. Não erra. Tá sem marcação e ele vai avançando. O jogo segue e levou vantagem. Tá certo o árbitro, Thiago. Sensacional a bola enfiada, tem que aproveitar. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Ah, só falta ele expulsar também. Falta. Complicar a vida do goleiro agora. Tá bem. Opa, vai ter mais um expulso aí. Não, dessa vez só amarelo. O juiz decidiu ser bonzinho agora, Thiago. Era sim falta pra vermelho. Pra vermelho só bunda, cara. Daí é meio gol. Mandou a bola pra trás. Olha o gol. Golaço. Jogar com gente a mais faz diferença. Tem time que não consegue se impor mesmo com vantagem numérica. Eles sim souberam aproveitar os espaços. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Engatou a primeira, a segunda, vamos que vamos. Bateu pro gol. E aí, não é que ele bateu na orelha da bola, ele arrancou a orelha da bola, Caio. Realmente não pegou bem na bola, não. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola pro gol. Carimbou a zaga. Pegou na defesa. Vem escanteio por aí. Saiu uma cobrança curtinha ali. Defesa monumental do goleiro. Salvando o time, Thiago. Saiu nos pés do atacante com muita coragem. E ele se manda pro ataque com a bola. Ganha a dividida. Ataque. Quem é que segura? Tá valendo tudo isso aí. Roubou a bola.
Ai. Ganhou na bola, mas correu um risco, hein? Restam 20 minutos de futebol por aqui. Faltou espaço, faltou coragem. A bola escapou. E já tem gente para ajudar. Vai com ousadia, vai com confiança. Que belo chute! Para fora, Klaus. Não. Sentiu não é a pressão assim. Da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. Opa! Falta opa! Marcada. Professor! É muito perigosa. Boa bola! Uma ponte monumental do goleiro para defender! São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Vai pintar ataque perigoso. Dividida e a bola ficou livrinha ali. O professor apitou e é falta. Tem um corredor livre nessa lateral do campo. Finalização completamente torta. Que coisa horrível. Eu não me canso de ver essa torcida empurrando o time, Caio. É lindo de ver. O pessoal tem mesmo um jeito especial de apoiar, né, Thiago? É como se fosse mais um jogador em campo. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Só um gol de vantagem nesse fim de jogo, Caio. Tiagão, e que perigo. Placar vulnerável tem de ficar muito ligado, porque um empate pode ser devastador. Sente só a barulheira, Caio. Isso que eu chamo de 12º jogador. E a torcida, quando joga junto, aumenta muito a confiança do atleta em campo, Tiagão, para eles buscarem esse empate. Aí ele quebrou a espinha do zagueiro. Olha que belo passe errado pro adversário. Tá cansado de esperar a bola chegar e veio buscar. Tá sem marcação e ele vai avançando. Dividida e a bola tá solta. Ele vai pra dentro. Olha a chance de gol. Vai acabar. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Pode chutar daí. Pegou mal, mandou para fora. Claro que não está satisfeito com a finalização. Vai acabar. Campeão. Campeão Arminia Bielefeld. Valeu, Gé. É nóis. Tamo junto. Valeu aí, galera. Abraço.